Você sabia que a Rainha Elizabeth tinha animais de estimação, que ela gostava muito de animais? Pois é. É uma face que a gente não conhece muito, né? Ela gostava muito de cães. E ela teve vários cães da raça Corby ao longo do seu reinado. Quase 100 anos de vida, mais de 30 cães diferentes, levando carinho nas horas de dificuldade, que com certeza ela passou no seu reinado. A Rainha Elizabeth foi uma mulher forte e corajosa, que enfrentou vários obstáculos na vida e seus animais de estimação sempre estiveram por perto. E ela tinha tanto carinho que fazia até o enterro deles e alguns deles têm túmulos. Os animais acompanharam a rainha em muitos momentos de sua vida e ela gostava também de cavalos. Ela ganhou seu primeiro pônei aos 4 anos de idade, gostava muito de cavalgar, de corrida de cavalos, era muito carinhosa com os animais. Esse é o nosso vídeo de homenagem a essa soberana que soube governar por tanto tempo em paz, amando os animais. Muito obrigado, Rainha Elizabeth, que seus animais te recebam no céu, que você seja recebida também por Deus. Até breve.